Oi, gente, boa noite. Acabei de receber esse presente de uma grande boleira da cidade, que chique. É a Wanda Boulos. Gente, maravilhoso, olha para isso. Então, eu queria que minha família tivesse aqui, mas infelizmente não pode. Manhã já tá dormindo. E eu vim aqui agradecer a Wanda Boulos pelo. Se vocês que queiram, viu, gente? Pedir um bolo de aniversário igual a esse, maior, você vai ligar no telefone 7499-120-2101 05. Muito lindo. Wanda, obrigado. Deus abençoe, viu, gente? E também eu já quero agradecer, gente, os meus fãs aí do canal do YouTube. Eu quero agradecer a todos que estão inscritos no meu canal, vocês que se divertem. Eu quero agradecer as mensagens que vocês estão me parabenizando por este dia, né? Assim, eu estou muito feliz. Eu quero que vocês se divirtam. Eu quero que vocês, gente, curtam muito. Fique à vontade aí no meu canal. Quero agradecer você nos Estados Unidos, na Espanha, em Israel, fora do Brasil. Muito obrigado, você tem aquele carinho pelo Xandinho Lacração daqui de Chique Chique. Então, assim, é eu mesmo, sozinho, sozinho, vou cantar meus parabéns, né? E vou comer do bolo, né? Eu queria que dividir esse bolo para todos os meus fãs, todo mundo que me segue no Instagram, no Facebook, muito obrigado pelas milhares de mensagens, gente. Eu não tô quase dando conta de responder. Mas muito obrigado mesmo, tá bom? Deus abençoe a tua vida, que Deus te dá muita saúde. O presente é de menos, né? Mas eu já ganhei esse presentão, esse bolo maravilhoso, que eu vou me acabar em comer, né? Eu tô muito feliz pelas felicitações da minha família de São Paulo, meus verdadeiros amigos que gostam do Xande Lacração. Vocês aí, ó, gente, muito obrigado, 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 o YouTuber me notificou aí, eu quero agradecer, muito obrigado. Muitas visualizações, compartimentos, e é babado, mana. Tô até emocionada, já chorei hoje bastante. Mas faz parte da vida. Muito obrigado vocês pelo carinho que tem pelo Xandinho Lacração, a inscrita do meu canal. Deus abençoe, gente, você em qualquer lugar do Brasil e do mundo. Muito obrigado, tá bom? E vamos cantar os parabéns para mim mesmo, né? Vamos lá. Parabéns para você nessa data querida, muitas felicidades. Muitos anos de vida, pra Xandinho nada, tudo. Então como é que é? É piquei, é piquei, é pique, é pique, é piquei. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, ti, bu, Xandinho, Gente, esse bolo representa pra todos vocês aí do meu canal do YouTube, tá? Muito obrigado, agora vou me acabar em comer esse bolo maravilhoso feito pela Wanda Boulos, tá bom, gente? Só você pedir ligar no telefone de contato dela, tá bom? Amei esse presente de hoje. E amei vocês terem também o Xandinho Lacração no canal do YouTube, tá? Adoro.